Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje iremos falar sobre o peixe-cofre amarelo. Pode parecer estranho, mas o formato cúbico do peixe-cofre melhora sua hidrodinâmica. Assim, ele pode se mover usando uma pequena quantidade de energia, facilitando sua sobrevivência. O seu habitat preferencial são os recifes de coral, em águas tropicais. Alimentam-se de moluscos, crustáceos e corais, que trituram com as suas fortes mandíbulas. O peixe-cofre amarelo é um peixe destinado a ser solitário, pois envenena a água onde vive, sendo letal a outros peixes. Obrigado por assistir. Para mais vídeos, sigam nosso perfil e fique por dentro de tudo o que acontece na natureza.